operato. Rioso fire. Rioso fire. Nova de Giesta.
Próxima paragem. 5 de outubro. Próxima paragem, Dr. Carlos Felgueiras. Próxima paragem, Senhora de Guadalupe. Próxima paragem. Parada. Thank you.
Terremoto. Próxima paragem. Terremoto. Oeste. Próxima paragem. Rodrigo Gonçalves Lage, Oeste. Próxima paragem. Primeiro Mário. Próxima paragem. Primeiro de maio. Próxima paragem. Águia. Próxima paragem. Águia. Próxima paragem. Vessada. Próxima paragem, Rua das Rochas. Próxima paragem, Rua das Rochas. Próxima paragem. Centro de Saúde.
Próxima paragem, Zona Industrial. Próxima paragem, Zona Industrial. Próxima paragem, Monte Penedo. Próxima paragem, Monte Penedo. Próxima paragem, Primavera. Primavera. Próxima paragem, Pinhal. Próxima paragem, Pinhal. Próxima paragem, Travessa de Arcães. Próxima paragem, Travessa de Arcães. Próxima paragem, Arcães. Próxima paragem, Arcães. Próxima paragem, Pedro Espanha. Próxima paragem, Pedro Espanha. Próxima paragem, Sampaio.
aterragem. Travessa o Senhor Lopes. Próxima paragem. Travagem. Próxima paragem. Travagem. Próxima paragem. Rio Leça. Próxima paragem, Rio Leça. Próxima paragem, Rodrigues de Freitas. Próxima paragem, Rodrigues de Freitas. Próxima paragem, Rua da Igreja. Próxima paragem, Rua da Igreja. Próxima paragem. Irmezinde, Igreja.